Clímax, sintax, nessa síntese, sinta-se, ame-se. Pois sigamos na Babilônia em busca de um novo amanhecer, com a esperança de um horizonte sempre a renascer. Sagrado sopro de vida, te rogo luz, peço a luz, enquanto eu observo a cruz. Ao monte vasto de nada, irmão, prossiga. Parar no tempo é morrer em vida, siga em frente, enquanto o homem deturpa a mente e o coração, e o próprio esticado ao chão, e pisar nele pra vocês é evolução. Nossa gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Batalha dos estudantes, essa é nossa gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Foco na batalha! Esse tem duas letras no fogo, é o famoso KG. Sei lá, eu não me iludo, mas sua rima cadê? Porque cê tá ligado, e hoje aqui no proceder você não entende a fita, porque você é CD e você não pega na sessão. Faz um detalhe que você sabe que é muito bom. Cê olha com essa cara na sua improvisação, eu vejo um MC que nunca foi bom. Mata suave, não, mano, cê sabe, não tem resposta. Você tá quieto, não falou pouco, mas já falou bosta. Porque cê tá ligado e eu chego pra somar. A bosta que cê transmite, cê passa pelo olhar. E não parou. Aí, você pode pá, é compromisso, não sou CD, só que eu arruízo. Mano, não sei se você sabe, sei se cê vai pegar, porque você é mó fraca, aqui vou te explicar. Realmente, mano, porque cê é inconsequente, sabe que eu te mato aqui, porque eu te queimo no tridente, ó. Eu falo bosta só no olhar, presta atenção, uma fita, mano, eu vou te explicar. Então presta atenção. Okay, na moral, cê não tá respeitando minha improvisação. Te explico, aqui no proceder cê pode passar, cê vacilona. Mano, por que cê cai na lona? Porque eu faço minha improvisação, tipo CD Racionais com um CD que vendeu mais de 1 milhão. E você é muito fraca, cê quer falar? Então cê pode pá que eu vou te matar. Tem caralho, família, aí. Vamos um barulho real mesmo, certo? Por ordem de rima, aí. Quem gostou das rimas, assista ali, faz muito barulho. Quem gostou das rimas do KG, faz muito barulho. Uou! 1-0 KG, é tudo que vai! Volta! Tudo que vai! Volta! Oi! Chambra, caralho! Bicho que GTA! Aí, vem! Uou! Cristalinha em Guarulhos, a cena vai avante, batalha de estudantes! Batalha de estudantes! Em Guarulhos, a cena vai avante, batalha de estudantes! Batalha de estudantes! Aí, ó, tipo CD, uma fita mesmo aqui eu vou te surpreender. Sabe por que aqui cê manda mal, tipo CD do Windows? Hoje cê não tem sistema operacional, cê não tem operação, cê é fraca. Sabe por que na batalha KG aqui se destaca? Então presta atenção, sua rima aqui incomoda. Tipo Windows, janela e minha rima aqui abre portas. Mano, não entende? Então cê pode pá, porque eu sou antivírus e hoje você vai travar. Sabe por que, mano, essa fita vou explicar? Porque cavalo de Troia você não vai me montar, te explico. Sabe por que sua ideia é franca? Mano, aqui você se adianta, porque é tipo Windows aqui, vai tomar no... É porque você é fraca, você é tipo pior que Baidu. Vai dar uma bosta. Foco na batalha. Cê quer falar de racionais, cê não pensa na verdade racionais. Porque cê sabe, meu mano, me evitais. Porque na verdade, não somos todos animais. Você não entende, mano, é tipo racional, irracional. E você não entende quando encaixa no instrumental. Cê tá ligado, vai ficar de luto. Depois é tipo branco tatuando no braço Ubuntu. Não sabe o que significa, não sabe o peso que isso tem. E nessa fita eu vou seguindo além. Porque cê tá ligado e hoje aqui represento todos os fiéis. É tipo um bulto, eu vou chegar longe. Janelas 1 versus 10. Uou! Isso mesmo, família, caralho. Terceiro! Terceiro! Quem gostou mais das rimas do KG faz barulho! Uou! Quem gostou mais das rimas assista ali faz barulho! Uou! Quem quer terceiro round grita sangue! Sangue! Vocês não queriam? Pimba! Foco na batalha, família! Aê! Batalha dos estudantes, essa é a nossa gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Essa é a nossa gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Eu batalho o Buto, pode ir pá, cê é mané. Tatuagem, mano, meu corpo é meu, eu faço o que eu quiser. Foda-se você, cê pode ir pá, cê é vacilona.
por isso hoje você cai na lona. Mas você não sabe o que isso significa, rapaz. Depois sentar o peso da porra dos ancestrais. Isso que você não pega, mano, na sagacidade. É o peso de muito peso de ancestralidade. É, ancestralidade pode passar, nem interfere. Só que você que julga só pela minha cor na pele. Não entendo, aqui você vacilou, né, irmão? É porque você batalha contra a pigmentação? Mas você sabe, mano, que você aqui se fudeu. É simplesmente eu carrego meu peso e você carrega o seu. Porque você tá ligado, mano? Entende, aqui no gueto, só não vai botar no peito e falar que é preto. Realmente, só que aqui não interfere, não falo isso. Só que quando você fala, sei que sua consciência pesa. Sabe por quê, mano? Então aqui é mancada. Sua consciência pesa, não é porque você é pesada. Minha consciência pesa, tá ligado? Eu tenho ideia que é muita rima boa, inteligência pra uma cabeça só. Isso que você não entende, é que você surpreende. Você olha, na verdade, não tem ninguém na minha frente. Só que o que você rima é heresia, é pesada porque pode pá que você não manda pederastia. É tipo heresia, é pesada porque fica na balança de farmácia. É correria porque corre na academia. Eu só peso 50 quilos. Que cê tá falando, meu chefe, e aniquilo. Mas cê tá ligado? E hoje aqui não é meu fã. Cê tá pagando muito de bam bam bam. Isso. Aê, barulho pra batalha, família. Aê, vamos pra ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do KG faz muito barulho. Quem gostou das rimas da Cista ali faz muito barulho. E aí, família, tá mó conversação na hora da votação, tá foda, hein? Foco na votação, família, na humildade. E aí, eu tô vendo todo mundo arrastando aí, mano. E aí, família, vamos resumir essas ideias, certo? Quem gostou das rimas do KG faz muito barulho. Quem gostou das rimas da Cista faz muito barulho. KG, próxima fase.